Eu tenho mania de deixar tudo para depois. Depois a contagem das cartas a responder, depois a arrumação das coisas, depois a Dalgisa. Ah, me lembrar mais uma vez de romper definitivamente com a Dalgisa. Depois tanta coisa. Depois o testamento, as últimas vontades, a morte. Só porque vai sempre deixando tudo para depois. É que Deus é eterno e o mundo incompleto, inquieto. Só é verdadeiramente vida a quem tem um inquieto depois. O Deixador, um poema de Mário Quintana. Vale a pena ler. Fique bem e até amanhã.